Olá, confira as ofertas de hoje de eletrodomésticos, TV, geladeira, fogão, casasbahia.com.br numa pesquisa de preço feita para você pelo seu canal de ofertas e variedades Sofia TV. Seja muito bem-vindo, obrigado aos inscritos pelo voto de confiança. Se você é novo no canal, lembre-se de se inscrever, ativar o sininho, deixar o seu gostei e compartilhar com quem gosta desse tipo de vídeo. A gente posta vídeo a qualquer momento. Fogão Electrolux 5 bocas com porta full glass e tarde digital branco de R$ 1.699 por R$ 1.299 em 10 de R$ 129,90, economia de R$ 400. Refrigerador Electrolux Duplex 260 litros branco de R$ 1.669,90 por R$ 1.399 em 12 de R$ 116,58, economia de R$ 270,90. Fogão Electrolux 4 bocas com mesa de vidro preto de R$ 1.399 por R$ 1.239 em 10 de R$ 123,90, economia de R$ 160. Refrigerador Panasonic Frost Free 435 litros de R$ 3.199 por R$ 2.398 em 12 de R$ 199,83, economia de R$ 801. Smart TV LED 50 polegadas Ultra HD 4K Samsung de R$ 2.699,89 por R$ 2.299 em 12 de R$ 191,58, economia de R$ 400,89. Fogão Atlas 5 bocas glass com vidro temperado preto de R$ 1.149,90 por R$ 999 em 10 de R$ 99,90, economia de R$ 150,90. Refrigerador Consul Frost Free Duplex 441 litros inox de R$ 2.899 por R$ 2.499 em 12 de R$ 208,25, economia de R$ 400. Fogão Electrolux 4 bocas com vidro interno removível branco de R$ 889 por R$ 789 em 7 de R$ 112,71, economia de R$ 100. Refrigerador Electrolux Cycle de Frost com puxador ergonômico 362 litros branco de R$ 1.829 por R$ 1.559 em 10 de R$ 155,90 e economia de R$ 270. Fogão de piso 5 bocas, timer digital Electrolux Bivolt de R$ 2.199 por R$ 1.799 em 10 de R$ 179,90 e economia de R$ 400. Smart TV LED 55 polegadas Ultra HD 4K LG de R$ 3.099 por R$ 2.599 em 12 de R$ 216,58, economia de R$ 500. Fogão Itatiaia 6 bocas Waves Branco Bivolt de R$ 869 por R$ 759,90 em 12 de R$ 63,32, economia de R$ 109,10. Refrigerador Consul Bem-Estar Frost Free com compartimento extra frio 407 litros branco de R$ 2.499 por R$ 2.278,80 em 12 de R$ 189,90, economia de R$ 220,20. Fogão Esmaltec 5 bocas Jade com acendimento automático branco de R$ 1.159 por R$ 1.019 em 10 de R$ 101,90, economia de R$ 140,00. Centrífuga de roupa cesto inox 3,7 kg Colomac branco de R$ 479,90 por R$ 399,90 em 10 de R$ 39,99 e economia de R$ 80,00. Refrigerador Panasonic Frost Free com painel eletrônico 387 litros de R$ 2.349 por R$ 2.149 em 10 de R$ 214,90 e economia de R$ 200,00. Fogão Atlas 4 bocas glass com vidro temperado preto de R$ 1.259 por R$ 1.099 em 10 de R$ 109,90, economia de R$ 160,00. Smart TV LED 55 polegadas Ultra HD 4K Samsung de R$ 3.999,90 por R$ 2.699 em 12 de R$ 224,92, economia de R$ 1.300,90. Fogão de piso com queimadores potentes e porta full glass Bivolt de R$ 1.599 por R$ 1.399 em 10 de R$ 139,90 e economia de R$ 200,00. Refrigerador Brastemp Side Inverse Frost Free 573 litros de R$ 4.699 por R$ 3.969 em 12 de R$ 330,75 e economia de R$ 730,00.
Fogão de piso 4 bocas, duplo forno e chama, Electrolux, Bivolt de R$ 1.799 por R$ 1.499 em 10 de R$ 149,90 e economia de R$ 300. A melhor seleção você encontra no seu canal Sofia TV. Refrigerador Panasonic Frost Free com porta de vidro preto 425 litros de R$ 4.599 por R$ 3.899 em 12 de R$ 324,92, economia de R$ 700. Smart TV LED 65 polegadas Ultra HD 4K LG de R$ 4.299 por R$ 3.799 em 12 de R$ 316,58, economia de R$ 500. Fogão Electrolux 5 bocas com queimadores robustos branco de R$ 1.199 por R$ 1.079 em 10 de R$ 107,90, economia de R$ 120. Não saia daí, o nosso vídeo continua, o acesso direto à nossa página é youtube.com/sofiatvbr, Sofia com PH, visite a nossa página sempre no final da noite. Refrigerador Electrolux com prateleira reversível branco 402 litros de R$ 2.509 por R$ 2.299 em 11 de R$ 209, economia de R$ 210. Fogão de piso Electrolux com queimadores e vidro interno removível inox Bivolt de R$ 1.099 por R$ 919,90 em 9 de R$ 102,21, economia de R$ 179,10. Refrigerador Electrolux Cycle Defrost com Multiflow 475 litros branco de R$ 2.599 por R$ 2.299 em 11 de R$ 209, economia de R$ 300. Fogão Electrolux 5 bocas com queimadores robustos, Silver de R$ 1.329,5 por R$ 1.189 em 10 de R$ 118,90, economia de R$ 140,05. E o seu canal Sofia TV volta a qualquer momento. Muito obrigada pela companhia. Lembre-se de se inscrever, ativar o sininho, deixar o seu gostei, compartilhar com a família, com as amigas e voltar sempre. Até a próxima!